Achei uma iniciativa muito boa, né? Porque as crianças se esforçaram bastante durante o ano para participar de todas as atividades e é um reconhecimento muito bacana do esforço deles. A ação surgiu de uma reunião virtual com os professores, uma reunião que acontece todas as semanas, com o objetivo aí de parabenizar os alunos que estão concluindo o nono ano e também aqueles que se destacaram nas Olimpíadas que a escola participou neste ano de 2020. Uma novidade, né? Bem interessante. Foi, eles proporcionaram isso, tipo, foi um privilégio pra gente. Sempre foi um sonho, sabe? Chegar assim, tipo, ter a formatura, sempre foi um sonho. Saber que ao longo desse ano todo esse desafio foi recompensado com pelo menos essa lembrança de ter o diploma e uma foto para guardar para a posteridade, isso foi muito importante.